Alô, onde é que combate a primeira onda? Richard Amaju, Marshall NGB. Etika, mandei a combate a primeira onda. Richard Amaju, Timena, Marshall Amaju, Job. Alô, 30 segundos. Primeira onda, alô, tica. Marcharam sorte mena. Richaram sorte mena. Alô, chica, deixemo rundo. Marshall daqui. Isso era de armas. E desse que faz tempo todo, o outro tá em primeiro rundo. Alô, chica, trouxe um de Richard aqui, Marshall. É uma rapariga, chica. Alô?